Oi, gente, bem-vindos de volta ao meu canal. No vídeo de hoje, eu vou mostrar para vocês sobre a minha nova mochila viral aí do TikTok. Essa é uma mochila que ela funciona como uma mala de mão muito boa, porque ela é bem grandona, e eu vou mostrar tudo para vocês nesse vídeo. Se você não me conhece, é novo por aqui, prazer, meu nome é Juliana. Eu tenho esse canal que eu falo de viagens e também do que envolve ali esse mundo das viagens, né? Então, bora pro vídeo. Bom, gente, a mochila, ela é assim. Eu peguei ela na cor preta, porque eu gosto bastante dessa cor, né? E só elogios, só elogios. Eu vou deixar o link na descrição onde você pode adquirir essa mochila. E vamos começar a ver aí como que é essa mochila por dentro. Ó, eu mudei um pouquinho o ângulo aqui da câmera para mostrar para vocês os detalhes, né, da mochila, para vocês conseguirem ver bem ali como que ela é por dentro, tá? E depois a gente volta aqui comigo. Mas vamos lá. Nessa parte aqui de fora, ela tem três bolsões. Ó, um é maior e o outro é um pouquinho menor ali, mas ele vem até aqui o final, ó, tá vendo? Meu dedo tá aqui, ele vem até aqui o final. Eu fiz um teste aqui com o meu Kindle, eu tenho o Kindle Paperwhite e ele, ó, aqui ele não cabe, tá vendo? Ele fica bem na conta, ele até fecha, mas eu acho que ele fica meio bem certinho, sabe? Então eu prefiro guardar ele aqui e ainda sobra um bom espaço. Então tem esses dois bolsos aqui. Aqui na parte inferior eu vou mostrar pra vocês depois. E aí, ó, aqui dos lados ela tem esses fechos. E aí você vem aqui, abre, olha o tamanho dessa mochila. Ó, é mais de um palmo aqui. E aí, aqui do lado, ela tem esse fecho aqui, que é para você guardar garrafa d'água, né? Ela tem esse negocinho aqui para evitar tanto de passar pros outros compartimentos e também manter, né, o seu líquido geladinho. Aqui em cima ela tem essa alça para você conseguir segurar bem. Aqui do outro lado tem os mesmos fechos. Eu vou abrir, ó, bem grandona. Desse lado aqui não tem um compartimento para nada gelado, mas ele tem aqui a saída pro carregador, tá? E aí eu vou mostrar para vocês também, ó. Aqui tem a saída USB. Você consegue botar o carregador lá dentro e colocar o USB aqui para conseguir carregar o seu celular enquanto você mexe em outras coisas. E aí, vamos abrir aqui o primeiro compartimento dessa mochila. É esse compartimento. Ele é voltado para coisas molhadas. Ó, você pode colocar aqui uma toalha, uma roupa de banho. Ou se você foi pra praia, né? Você pode colocar aqui uma roupa de banho ali da praia, né? Ele é bem grandão. O compartimento, esse aqui, ele é um pouco mais fino, mas assim, dá pra ver que dá pra guardar bastante coisa aqui. Depois desse compartimento, a gente tem o segundo compartimento. E aí, esse é o mais legal de todos. Ele abre totalmente. Ó, pra permitir que você realmente organize a sua mochila como uma mala, ó, ele abre total. Aí aqui tem esse bolsão, tem esses bolsinhos menores, dá pra colocar caneta, algumas outras coisas aqui. E aqui protegida com esses zíper, né? Onde você consegue colocar alguma coisa que não vai cair ali. E aí aqui tem o cabo. Que no caso é o cabo do carregador que eu mostrei pra vocês aqui fora, né? Você consegue conectar o seu carregador aqui. E aí aqui fora você coloca outro USB e carrega o seu celular. E aí aqui você consegue
Isso aqui eu já vou mostrar pra vocês o que que é. E aí aqui você consegue, por exemplo, colocar o seu carregador portátil aqui nesse bolso, pra ele ficar protegido, né? E não ficar sambando ali no resto da mala. Então tem mais esse bolso aqui. E eu gosto porque tem bastante, né, armazenamento, como vocês podem ver. Eu usei pra uma viagem de 3 dias e meio, né, mais ou menos, em Petrópolis. E assim, ela coube tudo o que eu precisava levar. Maravilhosa, eu até levei mais coisa do que eu ia usar. E assim, perfeita, gente. Essa mochila realmente cabe bastante coisa. E eu vou mostrar pra vocês depois que ela também parece ser bem resistente. E aí aqui fora, essa partezinha de baixo, que é a que eu falei pra vocês que eu ia mostrar depois, é um compartimento pra você guardar sapato. Ele é assim, você consegue botar o sapato aqui. E aí ele usa o espaço da sua mala, né, aqui dentro. É o que fica nesse saco aqui. Se você não for utilizar, é só você deixar esse saco. O que eu fiz, né, em Petrópolis, foi que eu fiz isso aqui. Eu fiz um rolinho, deixei ele aqui e ele não me atrapalhou em nada. Eu consegui usar todo o espaço aqui da mala. Fora isso, a gente ainda tem aqui um outro compartimento, que é esse último compartimento aqui da mochila. Que ele também não é um compartimento que vai abrir todo, mas ele é um compartimento focado ali em notebook e coisas desse tipo. Mesmo assim, se você quiser colocar roupa aqui, também funciona. Ó, ele tem um espaço bom, bem bom. E aí, atrás, ó, como que ela é atrás? Ela tem essas alças, e as alças são bem fortes, ó. Dá pra você, não sei se vai dar pra vocês verem bem, mas ela tem, ó, bastante acolchoamento. Então, mesmo ela num peso mais elevado, você vai conseguir levar sem tanto desconforto ali nas suas costas. E algo que eu gostei muito é que ela tem esse fecho aqui. Então, você consegue prender a mochila, né, na frente, e isso é muito bom porque isso dá uma equilibrada boa no peso. O peso ele não fica 100% ali nas suas costas, né, no seu ombro. Ele passa ali, ó, pro seu peito também. E aí eu vou abrir aqui só pra mostrar pra vocês, ó, que aqui a gente ainda tem esse, eu não sei qual é o nome disso aqui, mas isso aqui é muito bom pra parte de transpiração, né, então evita ali que você fique com a mochila suando ali nas suas costas. Então tem esses dois aqui que são bem altinhos, ó. Também é bem fofinho. Tem essa faixa aqui, que é ótimo pra você colocar na mala, né? Então você, no aeroporto, não precisa ficar com a mochila nas costas. Você pode colocar isso aqui na sua mala, o que facilita bastante. E aqui embaixo, ela tem um bolsão maravilhoso. Esse bolsão aqui é ótimo para guardar coisas de segurança, que são passaporte, né, a sua carteira. Por quê? Porque essa parte aqui é a parte que vai ficar para as suas costas, né? Então é a parte que outras pessoas não vão ter acesso. E aí, ó, um bolsão bem grande, né? E dá para guardar tudo. Até o Kindle, ele cabe aqui. Perfeitamente, né? Então coloca aqui passaporte, né, carteira, celular, enfim, você pode colocar aqui e aí fica de acesso só a você. E aí eu vou mostrar agora um pouquinho pra vocês como que foi a arrumação dessa mochila pra minha viagem de Petrópolis. E aí, aqui é o que eu separei. Eu vou começar colocando chinelo aqui. Chinelo é a única coisa que eu vou levar, porque eu vou de tênis e só vou levar essas duas coisas mesmo. E eu vou colocar aqui. Eu vi muita gente falando de botar aqui direto, até porque como esse compartimento é específico, né, pra sapato, ele tem até esses buraquinhos, tá vendo? Pra respirar, não ficar com cheiro e também não passar sujeira pra roupa. Mas eu, particularmente, não quero sujar a mochila também. Então, eu sempre coloco no saco. Então, eu vou colocar o chinelo aqui. Já vou fechar essa parte aqui.
E aí, gente, essa parte ficou péssima por conta da rua. Então, eu vou narrar aqui para vocês. Eu inicialmente decidi ali começar pelo casaco, né? Porque é a parte que mais ia precisar de espaço ali, né, na mochila. E eu ainda tava um pouco indecisa se eu ia fazer rolinho ou outro tipo de arrumação. E aí, assim, apesar do casaco eu ter colocado ali na mochila, ele não precisaria ir na mochila, né? Ele pode ir amarrado ou ele poderia ir ali no meu carro mesmo, sem estar no corpo nem na mochila. E aí, o que que eu levei, né? Eu levei quatro blusas, um short jeans e um shortinho ali para dormir. E aí, nesse momento, eu tava tentando organizar tudo ali em rolinho. Ainda na dúvida, né? Se eu ia colocar tudo assim ou se eu ia tirar o casaco ali no fim das contas. E aí eu separei essa mochilinha, eu gosto bastante de levar ela quando eu vou viajar, pra, né, carregar a câmera, celular, carregador portátil, essas coisas que eu não vou fazer algum passeio, eu prefiro do que bolsa. Fica mais prático ali e dividido ali o peso, né? E aí, depois de um tempo tentando, eu achei melhor desistir da ideia da mochilinha ali dentro, coloquei a necessaire e vi que, assim, como a parte do lado, né, eu mostrei pra vocês no vídeo, ela é bem grandona, cara, ficou bem tranquila a mochila. Eu achei que ela tava ficando bem apertada, mas, assim, pra fechar foi bem de boa. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aqui da mochila. Como eu já falei, né, eu vou deixar o link dela aqui na descrição se você quiser comprar uma dessas pra você. Eu tô adorando bastante a experiência. Eu só viajei com ela uma vez, mas, assim, foi maravilhosa, né, porque coube tudo que eu precisava levar. E aguardo vocês no próximo vídeo. Tchau!